Direto aqui da Estofaria Venturini. Hoje eu quero começar mostrando para vocês essa chaise aqui que representa todo o trabalho e a criatividade da Estofaria Venturini. E a perfeição num capitonê, não é, Joyce? É. Vamos sentar nela, Joyce, para falar um pouquinho. Imaginem essa chaise aqui numa beirada de cama, Joyce. Fica. Se não é maravilhoso. Como a gente fala toda semana, a Estofaria Venturini trabalha com tudo, gente, com tudo que é tipo de tecido. Mas uma das grandes características da Estofaria Venturini é o couro e o capitonê. Não é? E a restauração de móveis antigos, não é, Joyce? Essa aqui era uma chaise antiga, que foi toda restaurada. Está aqui, ó, prontinha pro Felizardo, comprador, que vier aqui, não é? E ela tá quentinha, ó, não tem 2 dias ainda. Ó, e eu quero mostrar pra vocês também esse puff aqui de pele de vaca, não é? É. Todo em patchwork. Olhem que peça incrível, gente. E ele é perfeito agora pra essa época de inverno. Perfeito de inverno. Eu tenho um na minha casa, da Estofaria Venturini, de pele de vaca. E todo mundo que vai na minha casa se encanta com ele. Porque são, eu acho que dá aquela carinha únicas de inverno, né? É. Bom, além destas, eu quero mostrar pra vocês uma outra poltroninha, uma mini poltroninha que foi restaurada, que é novidade aqui também essa semana, que é esta aqui, ó. Olhem o que é, gente. Olhem o que é essa poltroninha. Ela é bem pequenininha. Ela era uma poltrona comum, não é, Joyce? Bem comum, e que se transformou nessa joia aqui com esse puffzinho redondo, que em qualquer lugar da casa, assim, fica aconchegante. Fica aconchegante, não fica. É? Vamos convidar todo mundo, Joyce? Vamos. Então, assim, ó, nós queremos convidar vocês para renovar a casa, deixar a casa aconchegante, renovar os móveis, não é? Porque isso mesmo. É muito bom, porque não tem coisa pior do que tu entrar numa casa e tu ver aquele móvel desgastado, com o tecido antigo, velho. Isso passa uma coisa, assim, decadente. É, né? Verdade. E até a gente mesmo, quando chega em casa e vê as coisas caindo, é tão decadente, isso dá uma tristeza tão profunda, né? Dá. Eu acho que tu vê tudo arrumado, tudo lindo, isso deixa a gente se sentir valorizado, levanta a autoestima e a gente fica feliz dentro de casa. Fica. Não é? E a Estofaria Venturini nos ajuda nisso. A Estofaria Venturini fica aqui na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama. É a minha estofaria do coração e pode ser a sua.